trazendo essa novidade aqui, que essa daqui é uma corda catracas retrátil, que ela é melhor para prender na peça na bancada, porque ela tem maior sustentação, maior força, né? Então vou demonstrar elas aqui como ela funciona. Botou lá, puxou aqui, simples, laçou. Aqui ela tem o esquema de catraca, catracou, prendeu a peça. Para soltar é simples, apertou o botão, puxou, liberou, e para encolher você puxa aqui. Pronto, simples.